Mas eu nem dei bom dia ainda. Bom dia, dona Débora. Bom dia, Chico. Tudo bom? Bom dia, bom dia. Sem máscara aqui. Bom dia, Nabil. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Fiz ótima viagem. Que bom. E eu tô com muita vontade de conhecer esse espaço aqui de vocês, porque pelo telefone eu já fiquei muito curioso. O Sítio Colibri, né? Sim. Nós estamos aqui em Brasópolis. Estamos em Brasópolis. A quantos quilômetros nós estamos de Brasópolis? Então, nós estamos aqui na beira da estrada, a 4 quilômetros do trevo de Brasópolis. Do trevo de Brasópolis, né? Legal. Estamos aqui na Serra da Mantiqueira, né, Chico? Uhum. Que é um grande privilégio, né? Então, a Serra da Mantiqueira, o nome já diz, é a Serra que chora. Nós estamos aqui na parte mineira da Serra da Mantiqueira. Essa serra linda que abrange 3 estados, São Paulo, Minas e Rio de Janeiro, né? Então, o que que vocês têm aqui? Vocês têm uma pousada, né? Sim. E oferece também alguns quitutes diferentes? Sim. Nós temos aqui a pousada, né? E a pousada tem um espaço que vocês vão conhecer, é muito arborizado. Nós temos aí 70 tipos de árvores frutíferas, tem uma diversidade. 70? Nossa. Tem uma diversidade arbórea muito grande. Mas comercialmente, a nível de produção rural, o nosso foco é a castanha portuguesa. Uhum. O meu pai começou... Isso aqui, Chico, era um pasto, não tinha árvore. Tem foto disso, não? Eu vou verificar se eu acho, mas deve ter. Era um pasto? Era um pasto. Não tinha uma árvore. Você sabe a área aqui daqui, não? 3 alqueires. 3 alqueires. Isso. Aí meu pai, há 30 anos atrás, comprou esse sítio, né? E começou a plantar, né? Foi plantando, foi arrumando. E eu acho que a grande obra que meu pai fez, pelo menos a que eu mais respeito e tenho muito amor, é o verde. Aqui é um espaço muito diverso. Uhum. E hoje o que a gente encontra? Pássaros de tudo quanto é tipo, de tucano, enfim, tudo quanto é pássaro. Ô Débora, você quer mostrar as acomodações? Vamos. E depois a gente... Agora, você me falou de uma coisa que eu não sabia, que você tem 70 tipos de árvores. Ok. A próxima coisa, eu queria ver essas árvores. Vamos, tá bom? Vamos. Legal. Beleza. Pra onde quer que não vai? Vamos então, aqui? Chico. Legal. Nós estamos em reforma aqui, tá? Na verdade, por conta da pandemia, hoje nós temos 2 quartos disponíveis. Uhum. E estamos aproveitando esse momento para reformar os outros 4. É um espaço pequeno. Sei. Então, o bacana é isso, é que a gente consegue acolher as pessoas sem ter muita preocupação de muita gente junto. Ah, sim, tá. E isso, nesse momento de pandemia, ele é interessante. É interessante, né? Quando acabar a pandemia, se Deus quiser logo, nós vamos manter essa mesma perspectiva. A nossa ideia é um espaço de sossego, de descanso. Sim, não é aquela coisa de clube, de várias pessoas. Nunca vai ter muita gente. Então quem gosta de silêncio, especial. É aqui com a gente. Eu também. Então, vamos agora dar uma olhadinha aqui no quarto, né? Aqui um dos quartos. Pode entrar aqui? Sim. Ah, vai você primeiro. Por favor, Chico. Vai você primeiro. Eu? É. Então, as acomodações são bem simples, mas muito gostosinhas, né? Muito confortáveis. A gente tem um carinho aí e... Você sente, né, o cheirinho, o clima. Legal. Escuta, televisão pelo jeito tem, né? Tem, mas aqui só internet, né? Então você tem Netflix e YouTube. Você não tem as redes. Nós estamos em montanhas. Então aqui tem 2 coisas que você fica livre. Pra mim é muito legal. Telefone, que não pega, e televisão convencional. Sim. Que não pega. Vamos mostrar o banheiro? Vamos mostrar o banheiro? Isso aqui quem construiu tudo foi seu pai? Isso aqui foi eu e meu pai. Meu pai o prédio, depois eu dei uma arrumadinha, né? Nossa, que legal o box aqui. Grande banheiro, né? É gostosinho, né? É, gostoso. Plantinha no banheiro, né? Ah, sim. Viva, né? Sempre. Eu tenho uma questão com plantas, sabe, Chico? Mesmo quando eu vou presentear alguém, eu gosto de dar o vaso, né? A gente tem que preservar a vida, né? Eu gosto da planta viva. Eu também acho, é bem diferente uma planta viva de uma planta não viva, né? Eu ia falar outra palavra, né? Eu acho que assim, ela tem um ciclo, né? Ela vai morrer como nós, mas vamos esperar o ciclo dela. Sim, claro. E desfrutar da beleza. Sabe essa coisa assim? Parece que a vida ela dá as coisas pra gente apreciar. A gente não precisa tomá-las, destruí-las e matá-las. A gente pode apreciar, a gente pode desfrutar e cuidar, né? Eu acho que com as plantinhas é a mesma coisa, legal. Chico. Então... já gostei dessa vista aqui, com essa árvore maravilhosa. É, aqui a gente tem... O que é árvore? Isso é cibipiruna? Cibipiruna. Que aqui, linda. Aqui na frente, Chico, é que agora acabou, né? Mas você tem um flamboyant. Aquele banco... Ah, aquele que tá ali e as atrás. Redes ficam abaixo do flamboyant. Acabou. Depois as flores, você tá querendo dizer, né? E o que é... Qual foi a frase? Acabou? Acabou. As flores. As flores, é. É isso. Vamos entrar? O outro quarto é igual? É igual. Aqui tem é igual uma opção de uma cama de solteiro, né? Se tem uma família, mas é a mesma coisa. Legal, o banheiro vamos mostrar também. Vamos lá? O povo gosta de ver tudo, né? Gosta de ver tudo, os detalhes. Vamos mostrar direitinho. É mais ou menos do mesmo jeito do outro, né? Sim. É, a mesma coisa. Mesma coisa. Essa plantinha, ela tá mais viçosa, esse banheiro tá com mais sol. Essa tá mais viçosa. Ah, deixa eu falar uma coisa legal, eu gosto da região. Essa, eu não sei se você já fez, Chico, deve ter feito certamente. Esses enfeitinhos aqui são lá do Quilombo, em São Bento do Sapucaí. Já foi no Quilombo. Você foi no Quilombo? Já, eles usam a palha da bananeira, né? Usam a palha da bananeira, tem um artesanato muito legal, né? Então, muito legal, eu já fiz vários vídeos lá. É, eu gosto muito do trabalho do pessoal lá do Quilombo. É, o Quilombo fica em São Paulo, São Bento do Sapucaí, né? São Bento do Sapucaí, São Paulo. Nós aqui estamos do lado de São Paulo, é Minas, estamos em Minas, mas na divisa depois temos Gonçalves, né? Depois já é São Bento, Campo Jordão. Que tá bem perto de São Paulo, né? Tá bem pertinho, estamos do lado de São Paulo. Legal. Ô Débora, então isso aqui são as acomodações para as pessoas, né? No momento. Nós estamos com 4 quartos em obras, que não vai dar para eu mostrar. Legal. E aí, para as pessoas acharem vocês, você tem um site, você prefere dar o WhatsApp? Temos o site, temos o Facebook e temos o Instagram. O WhatsApp do sítio é o 35 991316651. Beleza, então depois a gente coloca na descrição do vídeo todos os Instagram e Facebooks. Beleza. Vamos lá? Vamos. Ah, agora eu quero ver as plantas. Tá, vamos ver a planta. Tem uma água aqui embaixo ou não é não, né? Não, não é. Lá embaixo. Não, é que eu pensei que aqui fosse. Lá embaixo tem 3 nascentes, Chico, né? E essas 3 nascentes abastecem o sítio até o topo. Então a pessoa que vier aqui vai tomar banho com água de mina, vai beber água de mina. Beber água de mina não. Nós não estamos. Nós não. Faz uns 3 anos que a gente não faz análise. Então, por cuidado, a gente só vai pedir para o pessoal beber depois da análise feita. A gente não analisou. A água é absolutamente boa, mas eu não sei, como no sítio do lado tem vacas, tem animais. Ah, entendi. Eu não sei se há... Então, vocês estão comprando de garrafão? Eu vi o menino entregando aqui quando eu cheguei, tinha um menino entregando. Nós estamos comprando. Não é o ideal, mas é o racional no momento. Vamos aguardar o exame. E viva a ciência! E viva a ciência! Tá Nós gostamos dela. Nós precisamos dela, né? Então, Débora, você veio de São Paulo, né? Sim, eu vim de São Paulo. Isso é uma coisa legal, né, Chico, pra gente prosear com as pessoas. Porque eu sou uma urbanoide, né, como muita gente que, por conta da pandemia, tá fazendo a transição. Tá pensando nesse êxodo ao inverso. Nós estamos vivendo um momento histórico, que é uma inversão do êxodo. É, né? Do movimento que fazia algumas décadas que estava acontecendo, que era da roça pra cidade, em busca de condições de trabalho. Agora, nós vamos fazer um movimento que é cultural e faz parte do teu trabalho, Chico, pelo que eu estou observando, que é trazer essa cultura da possibilidade de nós, urbanoides, aprendermos a lidar com a terra. Agora eu gostei de que você falou que faz parte do meu trabalho. É. Aprender a lidar com a terra. Exatamente. Porque lidar com a terra reconecta a gente com a nossa essência. Ajuda a nos reconectar com quem nós esquecemos que nós somos. é exatamente isso. Porque, olha, é uma coisa muito legal. A gente nunca pensa nisso, né? Que quando do pó viemos e ao pó... Eu penso direto. Voltaremos. Eu nunca esqueço disso. Que legal. Não. Não devemos esquecer. Até porque, assim, uma coisa... Você nem se devia falar isso, mas eu não aguento, diga, né? Tudo, diga. É. diga. Assim, vamos inverter a câmera. Agora, é gostoso. vamos lá. Não, você fica eu com seguro, a câmera, você segura. Beleza. Segura então, aqui. Vamos lá. Diga, é o seguinte, as pessoas não gostam, mas eu faço questão de falar todas as vezes. Até no documentário sobre Chico Abelha, que eu não sei se você viu, quando eu morava em Monteiro Lobato, a primeira cena é justamente isso. Sou eu agachado, assim, né? Adivinha o que eu estou fazendo? Eu estou devolvendo para a terra aquilo que ela me deu. Maravilhoso. Então, a gente é terra e vai retornar para a terra, né? Isso aqui é um lembrete diário que eu me faço. Perfeito. E que eu acho um desperdício a gente jogar no rio, jogar no mar, jogar no aterro sanitário, todas essas coisas que pertencem à natureza. É a loucura do ser humano, eu tinha que falar isso. Mas obrigado, Débora. Mas é lindo o que você acabou de dizer e tem uma outra questão. Vamos falar também na perspectiva física, porque é disso que você está falando. Quando eu, Débora, morrer e eu for para debaixo da terra, estas partes de Débora se tornarão o pó e que darão origem a essas coisas. Sim, lindas. Que maravilha! Olha, gente, que coisa linda que eu vou ser, né? Eu estou tentando ser alguma coisa linda hoje, mas olha no futuro, que possibilidade. Quantas pessoas que não contribuíram para isso aí, né? Percebe? Então, há um movimento na vida. Né, Chico? É um movimento cíclico e é exatamente disso que você está falando. Sim, sim. É um movimento cíclico. A gente tem que retroalimentar aquilo que nos alimenta. A terra nos dá e a gente tem que devolver a terra. E como é que a gente devolve a terra? Cuidando da terra, cuidando das plantas, cuidando das pessoas, cuidando dos animais, cuidando do ar, cuidando da água. A gente, essa sim é a grande graça e a grande gratidão na minha visão de mundo. A gente agradece a vida quando a gente cuida dela. Legal. Débora, vamos falar que vocês, quando recebem as pessoas, fazem questão de conversar com elas, né? Ah, muito. E a conversa vocês já estão vendo para onde que vai, né? A Débora... Olha, eu só consegui depois de 2 horas aqui começar esse vídeo, porque antes a gente teve que conversar. Conversar. O que foi ótimo também, viu? O Chico tem uma coisa gostosa que a gente descobriu ambos, né? Ele gosta de gente. Para trabalhar filmando e falando da cultura de gente, tem que gostar de gente. De gente. E a gente aqui de também gente sem gente. Capa, sem máscara, aquilo que está escondido lá atrás da maquiagem, da pintura, do salto, né? Da persona. Isso aí, da persona. Vamos fundar a persona. Ô, Débora, vamos para... Que daí a gente foge um pouquinho da roçadeira lá. Sim, sim. Vamos para as plantas? Vamos sim. Vamos lá. Vamos sim. Olha a caminhada gostosa, gente, que tem aqui. Com esses... Como é que chama isso aqui mesmo? Esses pinheiro... São eucaliptos. Não, são pinheiros. Esqueci o nome, Chico, Eliotes, pinos Eliotes, eu acho que é. Ô Chico, eu acho que você vai ser melhor que eu para descrever as plantas. Não, mas pelo menos você vai me levar lá, né? Eu te mostro, e você me diz o que é, combinado? Para não fazer feio. Tá bom. Ô, gente, me perdoa, sabe a urbanoide que tá aprendendo? Tá, a urbanoide recém-chegada. Não, faz quantos anos você está aqui, Débora? Olha, entre idas e vindas, porque meu pai tem esse sítio, como eu disse, há 30 anos. Eu já vim muitas vezes, mas fixei raiz há 5 anos. 5 anos. 5 anos. E aí as pessoas perguntam, como é que eu vou viver sem o movimento da cidade? Muita gente chega aqui... E me coloca isso, a solidão. O que você faz aqui, né? O que você faz? Como é que você consegue se ocupar aqui, né? Você se ocupa com isto. Você se ocupa com isso. Você se ocupa com a terra. Você se ocupa com as plantas, com o movimento de transformação que isso tem todos os dias e você observa. Você para de observar carro andando na rua e começa a observar trilhas de formigas. Trilha de formiga, essa é ótima. Caminhando, né, para sobreviver. Em São Paulo, eu via na Marginal todos os dias carros com pessoas caminhando em trilhas para sobreviver. E aqui as formigas sem carro fazem a mesma coisa. Então, você pode mudar o teu processo mental, em primeiro lugar. Se você não mudar o seu processo mental, realmente é muito difícil. A gente precisa se acostumar com outro movimento. E a sua mão, Débora, você coloca ela na terra? Ah, coloco muito. É. Coloco muito. Então tudo bem, tá salva. Mas o pé. Tá salva, irmã. Amém. Mas o pé, viu, Chico? O pé também. O pé muito. Uhum. Andar descalço, caminhar, tem uma energia muito poderosa, né? Que a gente precisa... Eu pergunto da coisa da botar a mão na terra, porque... Plantar. É plantar, isso. Plantar, plantar a própria comida, saber de onde vem aquilo que a gente come. Eu preciso ser franca com você, nós temos aqui no sítio uma pessoa que nos ajuda. Porque é muito trabalho aqui no sítio, então quem mais põe a terra é esta pessoa que nos ajuda, é o Marco, né? Então o meu botar a mão na terra é menos, porque você sabe, eu tenho ainda outras funções, eu estou em home office, gente, como muitos de vocês. Sim, você trabalha à distância. Trabalho à distância e 6 ou 7 horas do meu dia estão em função desse trabalho, né? Beleza, vamos lá? Vamos lá. Ok, vamos começar por aqui. Ah, já começou? Já começou. Já estamos no nosso plano. Nós temos noz macadâmia. Ah, essa macadâmia? Essa é a macadâmia. Gente, a macadâmia é maravilhosa, né? Vou mostrar depois a plantinha, a frutinha lá dentro de casa. Não tem nenhuma caída aí no chão? Nesse momento não, já acabou. Deixa eu ver se eu não acho. Tá. Que é? Então, isso aqui não era dela? Não. Não, essa aqui que é de outra? É cajamirim. Aquela árvore exuberante que eu adoro. Vamos caminhar até o cajamirim? Vamos. Porque aqui tem outras coisas no caminho. Isso tudo foi seu pai que plantou? Tudo papai. Como é gostoso ver isso, sabe, gente? Como é gostoso falar isso também, né? Qual é a possibilidade de você pegar um pasto, né? E transformar um pasto em tanta riqueza, em tanta diversidade, em tanta possibilidade de alimentação. Num espaço que às vezes você teria algumas vacas, você tem tanto espaço diversidade de alimentação. Isso é muito legal, eu gosto muito disso. Bom, enfim, aqui tem uma plantinha muito legal que é a grumichama. Grumichama. Ai, como é legal quando a gente consegue pegar. Aqui no sítio, cada época do ano você vai encontrar uma planta diferente. A grumichama dá uma geleia saborosíssima. E um licor também, muito legal, né? A grumichama é uma fruta exótica. E ela dá aqui na sombra? Menos. As que estão no sol dão mais. Essa aqui dá menos. Isso aqui que você falou que é cajamirim? Isso é o cajamirim, olha aqui. Gente! Que exuberante essa árvore. Não, ela parece uma sua. É isso aqui. É isso. Esse aqui, exatamente, só que tá verde. Ele fica amarelinho, ó. Aqui tá verde. Mas isso também não deve ser daqui de São Paulo, né? Não. Aqui tem planta em tudo quanto é lugar. Da Mantiqueira, eu acho que isso aí deve ter vindo mais lugar quente. É mais quente. Ele parece muito uma siriguela, que é aquela fruta do Nordeste. E ela é enorme, hein, gente? Olha o tamanho da árvore. Uau! Bem legal. Ali do lado de lá a gente tem um bosque, né? Ali tem pau-brasil, falso pau-brasil. Essa área aqui, a gente tem 2 áreas de preservação aqui no sítio. Esta pequenininha, né? Mas tem tudo, araucária, pau-brasil, falso pau-brasil, tem várias árvores. Que seu pai introduziu também. Que o papai trouxe. E lá embaixo... nas nascentes tem uma área grande de preservação. A gente reservou 2 áreas para isso, né? Acho que a formiga pegou meu pé. Pegou? Então vamos sair daí? Eu acho que você pode... Não, mas foi uma só. Uma só? É. Isso aqui é outra macadâmia. Esta aqui? Tá com cara aqui, é. Essas duas, essa linha aqui é macadâmia. E macadâmia dá bem aqui? Dá bem. Pois vamos vê-la em casa, vamos ver. Ela é aquela dura de quebrar, né? Parece uma noz. É uma noz, mas você não quebra com a mão. Não. Só com martelo ou com uma morsa. E é uma delícia, Chico. Eu adoro, macadâmia é muito gostosa. Que delícia. Olha, aqui... ali embaixo aqueles... Ali é pitaia. Ah, a pitaia vai subir ali ainda. Vai subir, né? Aquele é um estacamento onde tem pitaias. Isso, papai hoje está com 85 anos. Nossa, seu pai está com 85? 85, mas isso é obra dele que não tem nem 6 meses. Ele trabalha, que barato. Isso aí eu admiro, essas pessoas que já se aposentaram e continua, né? E num trabalho bonito como esse, né? De agora, mexendo com a terra. É. Aí, ok. Aí tem bananeiras, bananas, vários tipos. Quando eu falo 70 tipos, é que se você pegar das... Ah, entendi. Bananas você tem vários. Bananas, vários tipos. Das laranjas, vários tipos. Dos limões, vários tipos. Certo, tá certo. Caqui, você tem pêssego. Você tem amora, jabuticaba, goiaba e vai, né? E essas construções aqui, o que são, Débora? Aqui, antigamente, já foi uma fábrica de doces. Ah, hoje é onde nós produzimos as esfirras. Meu marido é árabe. Sim. E tá no Brasil há pouco tempo. Árabe de verdade, da Tunísia, nascido lá. Da Tunísia, ele é muçulmano. E está há pouco tempo no Brasil e agora ele está desenvolvendo esse trabalho, são muito gostosos. Mas então, essa coisa da esfirra é tradição deles, esfirra mesmo? Não, não lá é tradição da Tunísia. Não, é aqui no Brasil. É mais tradição no Brasil. O brasileiro adora. É. Mas ele faz uma massa muito, muito boa, muito gostosa e a esfirra dele é bem diferenciada. Eu em São Paulo estava acostumada com aquilo que a gente come, né? Das grandes... Como é que chama aquilo? Os habibs da vida. É, eu não ia dizer o nome. Essas não, coisas, mas pode falar, ué. Não adianta a gente esconder. Estou acostumada com essas franquias. A palavra que eu queria era franquia. Franquias, né? Que são... Aqui é coisa mais artesanal. Sim. Isso que é legal, né? Escuta, mas aí foi seu pai também que construiu? Ah, sim. Todas essas coisas. Tudo aqui foi seu pai? Tudo é papai. Para fazer doce mesmo? Aqui é para fazer doce. Então... O que nós fazemos aqui hoje? Eu havia dito que a maior produção que nós temos no sítio é castanha. Então hoje nós fazemos a biomassa de castanha. No almoço você vai provar alguns pratos com a castanha hoje. A biomassa da castanha é um prato extremamente saudável. E a gente, acho que é o primeiro, nós somos os primeiros no Brasil a fazer. Porque é a castanha já cozida, processada, 100% natural, congelada. Então você prepara 1000 pratos com a castanha sem ter o trabalho de cozinhar e descascar. Sim, né? Já tá e pratos doces e salgados. Doces e salgados. Então nós fazemos purê, fazemos farofa, bolos, tortas, doces. Eu vou comer isso no almoço? Você vai comer alguns deles. Alguns? Eu não consegui preparar tudo. Que bom que eu estou com fome. Hoje é o dia que eu estou com fome. Ah, Chico, que legal. Hoje você vai provar o marrom glacê, no almoço o purê de castanha. E nós fazemos aqui um antepasto. Você foi para a Índia, né? Você provou... Oh, meu Deus, me deu um branco agora. Não, com a manga nós fazemos o chutney, né? Aqui nós fazemos o chutney com a castanha. Uau! Que é bem legal. Eu uso todos os ingredientes do chutney indiano, só que ao invés de colocar a manga, eu coloco a castanha com um pouquinho de maçã. Sei. Barato, fica muito... Você vai provar. Uau! Um barato, bem legal, bem diferente. Eu tinha esquecido dessa parte da castanha. Oi? Eu tinha esquecido dessa parte que vocês têm a castanha. Ah, sim, é o que mais tem. Aqui as plantações são de castanha. Vamos ver as castanhas. Vamos lá ver. Pode entrar por aqui? Pode. Você quer ir na frente? Eu vou pelo caminho mais curto. Gente, eu adoro essa castanha aqui. Castanha portuguesa. Vamos mostrar. A castanha, ela é muito interessante. Ela dá no ouriço. Nesse ouriço verdinho, ele ao amadurecer, tá vendo lá em cima, Chico, aquela marrom? É, aquela marrom, ela... Quando a castanha está marrom, ela tá madura, aí ela cai. Ali, viu, Chico, ali, ó. Vamos ver. Aqui, ali, ó, aqui no chão. Ela é colhida no chão, não no pé. A castanha depois que cai, que roçou aqui, né? Tá diferente. Isso. Pronto, aqui eu peguei. Depois que cai, ela é colhida. Gente, quantas? Elas estão boas? Algumas. Tem que escolher, né? Tem que selecionar. Gente, né? Mas tem muita. Mas muita mesmo. Aqui tem uns 800, 900 pés. O quê? 800, 900 pés de castanha. o sítio Colibri, é muito. O sítio do meu filho, aqui ao lado também tem um castanhal, né? Então tem bastante castanha e parte do que mantém o sítio são as castanhas. É a renda da castanha, né? É a renda da castanha. Ah, deixa eu filmar isso aqui que tá muito bonito, olha isso aqui vai dar uma cena linda. É que aqui tá com a telha, vamos no castanhal lá embaixo que não tem essas telhas, porque você pega a castanha mas com a... Com certeza. Com a terra. Tirou as telhas para reforma, Chico? Ah, é para reformar, tá, né? É. Vamos sim. Vamos descer por aqui ali? E a gente pega o castanhal lá atrás. Pronto, vamos lá então. Vamos. Vamos lá. Aqui você vai ver muita coisa em reforma, sabe, Chico? Estamos trabalhando. Mas eu acho mais bonito ver as coisas em reforma do que tudo certinho, arrumadinho. Não sei por que eu gosto. Estamos trabalhando aqui. É. Tem um monte de abelhinhas aqui, viu? Ah. Tá tudo trabalhando. Essa aqui tá bonita, ela. É. Dá pra pegar você descendo aqui. Pode vir. Pode? Pode. Aqui. A castanha ela tem uma coisa legal, né? Uma árvore muito, tem uma copa larga, né? Então quando a gente faz a poda, que é necessária, a gente vai podando aqui embaixo, ela sobe e amplia a copa. Isso facilita a colheita, não precisa baixar muito, porque se não fizer essa poda, Chico, judia muito os galhos. Sim, eles se arrastam no chão. É. Né? Então ela sobe. Precisa fazer eles subirem. É, ela sobe e amplia. Uhum. Né? É, o ideal para quem planta ou quer plantar castanha é ter um distanciamento de 8 a 10 metros. Tá. De cada árvore que planta, né? E aí quase não cresce mato embaixo, né? Não cresce, acabou, mato acabou. É. Aqui a gente está tentando um manejo natural. A gente faz um tempo, fazem 5 anos, desde que eu comecei a cuidar, que a gente começou a fazer sintropia, né? Então, tudo que derruba fica no chão. Ah. Isso aduba, nutre a terra. Isso é da sua cabeça derruba, ou você está seguindo algum princípio? Eu estou seguindo alguns princípios. Você sabe que tem permacultura, esse tipo de coisa. Exatamente, a permacultura, a gente não tem o princípio na arquitetura, infelizmente. A gente não conseguiu, porque aqui é tudo muito concreto. Eu particularmente não gosto, adoraria que fosse em permacultura. Mais terra, madeira, pedra, né? Mas é o que a terra dá. Sim. Esse é o ideal. Então, se você vai começar, você está comprando o teu pedacinho do zero, de terra, né? Do zero. Então, olha, ouça o que eu estou te falando. Não use o concreto, evita isso. E busca aquilo que a natureza está te dando de graça, tá lá, né? Você tem aí a possibilidade de fazer tijolos, você tem a possibilidade de fazer a massa com a própria terra, você tem, enfim, né? Por que você acha que as pessoas tendem a construir com ferro, cimento? Nós somos muito urbanos, é isso que nós nos venderam, estamos chegando, né, nós somos muito urbanos, né? Eu tô com 57 anos buscando aprender a viver. Aprender a viver tá muito no despojamento de um monte de coisa que a gente acha necessária e bela. E que na verdade não é belo na perspectiva. Segura. Né? A segurança é estar bem, né? É estar conectado com a vida, consigo mesmo. Essa é a segurança. A maior segurança para mim é saber que eu posso tirar meu alimento da terra, que eu posso construir com aquilo que tem ao meu lado, que o meu remédio também está ali pertinho. O seu remédio. Isso, Chico, é segurança para mim, viu? O seu remédio. Na verdade, nosso remédio não é o plano de saúde, o nosso remédio é a alimentação. E eu estou aprendendo isso. Eu tive e tenho muitos problemas de saúde e é a natureza que está me ensinando qual é o verdadeiro remédio. Eu estou aprendendo isso, né? Então, eu digo de carteirinha. Não é porque eu aprendi novinha e sempre tive uma vida saudável. Não. Eu tive uma vida urbana. Comia muita porcaria e agora eu tô aprendendo que não. Ô Débora, vamos continuar essa conversa que eu gosto dessa parte aí. Sim. Como é que foi pra você esse movimento? Eu acho que ainda tá sendo, né? Tá sendo. Essa transição de sair de lá da cidade pra se estabelecer aqui, né? Sim. Como é que... Não precisa falar dos detalhes, mas internamente, como é que você percebeu isso? A primeira coisa, Chico, a primeiríssima, é escutar o silêncio. O silêncio tem um som. O silêncio tem um som e a gente precisa ouvi-lo. Aqui, quando você está na roça e não tem ninguém, você tem este silêncio, né? É esse o silêncio que eu me refiro, que não é um total silêncio, mas é um grande silêncio, porque você começa a ouvir aquilo que falando você não ouve, né? Você começa a olhar coisas que os olhos às vezes veem, mas não enxergam, né? Porque não estão visíveis. Então a gente começa num processo de perceber coisas que você não percebe. Ó, a borboleta passou aqui, ali tem abelhas fazendo casinha na chaminé. Você começa a perceber coisas que na cidade você... Como é que foi para você? Foi um susto? Foi uma dificuldade? Então, no começo, Chico, eu tava só, literalmente só aqui, só mesmo, né? Eu, Débora, sem saber lidar com terra, sem saber lidar com nada, sem saber lidar comigo, porque olha, gente, o bicho mais complicado... Eu acho que esse é o mais complicado, Tava esperando você falar, como é que a gente vai lidar com o bicho interior aí, né? Então, assim, eu observei no começo essa questão do silêncio, esse foi o primeiro aprendizado, né? Mas ele foi assustador para você? Não, eu queria. Ah, então você queria, tá? Óbvio. Eu aposto que a maioria das pessoas que optam em sair da cidade querem isso. Uhum. Mesmo que seja inconscientemente. Querem isso, é a nossa raiz. O duro é o processo. Como tudo na vida, a mente, ela leva um tempo para se habituar com o novo, né? Aí vem todo aquele processo neuronal que é lento, tá, né? Por isso que nós somos resistentes à mudança, resistimos às mudanças, porque as sinapses mentais já estão acostumadas com aquele movimento. Você tem que fazer um novo movimento. Saca quando vem a chuva e faz um buraco na terra? Erosão. Sim. Sabe, vem aquele buraco na terra, se chove sempre, passa por aquele buraco, o movimento automático da água vai ser aquele. A mente é a mesma coisa. Quando você muda qualquer coisa na sua vida, você tem que fazer um novo caminho, diferente daquele. A água vai fluir nesse outro caminho, mas tem que... É difícil fazer um novo caminho, né? Uma vez feito, vai fluir naturalmente, flui. Né? Ok, o silêncio, lidar com a natureza, aprender a viver com menos pessoas, com menos gente. Você tem hoje também a possibilidade dos multimeios, né? Dos meios de... Como é que chama isso? Da internet, vamos dizer, né? Os virtuais, as redes sociais. Né? Onde as pessoas que você ama. E era dessa maneira que eu me comunicava com a minha família, com os meus amigos, né? E com o tempo isso também foi diminuindo para mim, sabe, Chico? Hoje... Você foi conseguindo se conectar mais com aqui. E não precisar tanto de pessoas. Não. E qual foi o seu maior desafio dentro desse processo? Comigo. O maior desafio foi comigo. Foi perceber que eu tinha valores que não valiam nada. É largar esses valores. E ainda continuo, viu, Chico? Eu acredito, gente, enquanto a gente está humano aqui, encarnado, é isso. Esse aprendizado não tem fim, né? Eu acho que sim, Chico, eu acho que sim. Eu acho que só perceber que a gente tem um monte de valor que não presta para nada... Sim, né? Já é um grande passo, Já é um grande passo. E que a gente trabalha muito para ter coisas desnecessárias, né? Que você poderia, talvez, trabalhar menos e ter mais tempo para aquilo que é essencial. Eu acho que é esse o processo, Chico, que foi, eu não diria difícil, eu diria belo, mas muito diferente daquilo que eu estava habituada. Legal. Né? Muito diferente, mas foi legal. Débora, vamos continuar? Porque senão o povo vai falar. Você só fica entrevistando as pessoas, mostra as plantas. Não vou cortar nada. Tem que cortar. Aqui que é a reforma da pousada, né? Ainda. Aqui vai ser um deck de madeira, vai ficar bonito, sabe, Chico? Uma varanda assim. Mas não filma isso, é feio, não, mas né? Você acha que não? Mas isso aí é o que vocês estão fazendo agora, como reforma, né? Mas é exatamente aquilo que eu critiquei, viu, Chico? Que legal se a gente estivesse fazendo um espaço de madeira, de bababá. Tem uma coisa que eu construí lá em cima, que foi com, como é que chama? Com costaneira. Sei. Costaneira é a para de madeira. É a parte de coisa que ele joga fora, né? Praticamente. Nossa, dá pra fazer... Eu vou mostrar um salão lá em cima que a gente fez com costaneira, que é uma possibilidade legal pra quem também tá começando, tá com pouca grana, né? Precisa construir. É uma possibilidade. Mas o mais barato de tudo ainda é a terra ainda que está disponível, que a gente esquece, né? Com certeza. Essas castanheiras que você queria mostrar, não? É, vai mais pra frente ainda. Vamos entrar nelas ali, tá? Okay. É que eu tô procurando um caminho que fica mais fácil aqui. Aqui a gente tem energia solar, acho isso legal. Uma coisa que se tem grana, e vale a pena investir. Mas né? É energia para esquentar a água ou não é fotovoltaica? Não, é fotovoltaica. Na verdade, você reduz aí o custo. Nossa, muito, né? Sabe, fica muito... E de graça, o sol tá te pagando essa conta de luz, o sol tá pagando essa conta de luz, é muito legal. É um investimento meio alto no início, né? É o que vale mais a pena. É o que vale mais... A Nabilzinha tá lá. Ali é a piscina, né? É. Tem o campinho de futebol também para as criançadas jogar. As criançadas não, os adultos também, né? É. E esses meninos presos aí? Esses são... Essa é a Chelsea e esse é o Mano. Mano? É o Mano. Aqui a gente no sítio tem muitos cães. E se a gente solta, Chico, tá. Nossa, cara, brigas assim sérias. Então todos têm o seu horário de ser soltos, eles têm os períodos. Cada casa tem o seu período do seu bichinho. E aí eles andam pelo sítio, eles têm... Né? Os meus é a noite toda, eu sou privilegiada, porque os meus são no Fica final com mais tempo. À noite, mais tempo soltos. Eles saem mais para banho de sol. Gente, cuidado com a castanheira no teu pé, porque, porque esse espinho pica, né? É. Tá velho essas, mas vamos Gente, como é bonito, olha só como é lindo isso. Eu ia te levar para ver castanha, esqueci, depois a gente vê lá. Era para cá que a gente vinha? Era para cá que a gente vinha. Lembra que eu te falei, Chico, do lance das copas? Sim. Olha, por isso que elas são podadas. Então, olha, hoje a gente colhe castanha em pé. Se abaixa para pegá-las, mas você colhe a castanha em pé. Certo. Né? E olha como é o processo. Eu estou fazendo da maneira mais errada possível. Mas você pisa no ouriço para que ele abra e tira a castanha. De bota, né? De bota. Eu estou aqui passeando com o Chico. Agora vamos... O Chico chato, palpiteiro, pergunteiro, né? Você já comeu cru isso aqui, não? Não, quem sempre come cru é meu filho. Então é... Não, mas acho que essa não tá boa, essa não tá boa. Essa tá bem passada. Essa tá passada, é. Era uma curiosidade, porque eu comi uma vez e achei gostoso. É, meu filho come. Eu não como crua, não. É. Eu asso ou cozinho. Né? Meu filho já comeu, sim. Crua. Olha que lindo, gente. E aí, Chico, aqui no Colibri, a gente não limpa. Tem pessoas que limpam. Não deve limpar, né? Não, eu acho que não. Falam de fungos... Incrível, a gente tem poucos fungos, é um manejo. Você tem que ter as formas de manejo. Então, ok, tirei do chão, elas são lavadas, as castanhas, depois elas secam no sol, depois a gente dá quase que uma lustrada em rede nas castanhas. É mesmo? É, e depois elas ficam, porque assim, a castanha ela vai adocicando com o tempo. É uma fruta perecível com... pouquíssimo tempo de durabilidade, é uma fruta. Quanto? Castanha. Uns 15 dias. É. Mas assim, depois do quinto, sexto dia, ela tá bem adocicada. Mas precisa tomar sol para isso ou não? Não. Veja, ela não toma sol, a castanha toma sol quando mas peraí, mas você tira ela daqui, né? Logo que cai, você já tira. Tira, que agora a colheita acabou. O que você isso aqui é sobra? Sobra, final de colheita. Não vai nem pegar mais. Que a gente não vai pegar mais. E tudo natural. Aí fazemos a biomassa com uma parte da castanha é vendida in natura, né? E outra parte da castanha... Nos mercados locais? Ou vem gente buscar aqui de longe? Não, nos mercados da São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, longe, então. Vão, porque são toneladas, né, de castanha que você falou, colhe. Centenas de árvores, são, né? São toneladas. E aí nós vendemos. E o interessante do brasileiro consumir a castanha brasileira, aí vem aquela coisa que eu acho legal a gente conversar sobre isso, né? O Brasil, ele tem um histórico de comprar castanhas importadas da Europa, né, e agora da Ásia. Nós temos e estamos organizando uma série de produtores nacionais. Nós estamos criando uma associação de produtores de castanha. E boa parte deles aqui da Mantiqueira, tem produtores em Cunha, tem produtores em Atibaia. Mas você acha que as castanhas brasileiras já dá para abastecer o mercado? Não, não abastece o mercado, não, porque nós não temos hábito de consumo. Mas o seu sobra a ponto de você ter que processar. Eu tô com castanha sobrando aqui, processando, porque se paga muito mais na castanha europeia, que vem no navio, fica 20 dias. Veja, aqui eu colho, 3 dias depois está no mercado. Né? E a outra? A outra, 3 dias depois, está entrando para o navio para mais 20 dias de viagem. E como é que vem da Ásia? Tem que vir de avião? Alguns vêm de avião, alguns vêm de avião, outros vêm de navio. Mas então tem que vir congelado. Sim. Por isso que eu digo que a castanha brasileira é muito melhor. É fresca, você está comendo produto fresco da tua terra, é castanha brasileira, castanha portuguesa brasileira. Ô, Débora, vamos falar na coisa prática? Sim. Se as pessoas na época quiserem encomendar de vocês, comprar, você vai dar um contato? No atacado, sempre no atacado. Sempre no atacado. Mas eles têm que vir aqui colher? Não, não, nós entregamos. No atacado é só telefonar. Que vocês entregam. O Chico vai deixar o WhatsApp. É o mesmo WhatsApp do outro? É o mesmo, né? E nós entregamos no atacado, fazemos as entregas, inclusive da biomassa de castanha. Mas a biomassa tem o ano inteiro? A biomassa o ano inteiro. A biomassa, ela tem o fim gastronômico. Então, se você tem um restaurantezinho, se você, enfim, se você é um chefe de cozinha, gosta de inovar, né? E quer inovar, quer fazer um prato. O público vegetariano, o público vegano, é um excelente alimento, um grande alimento, né? Você sabe os termos nutricionais, assim, o que substitui de gordura e proteína? Temos, eu não tenho aqui de cabeça, mas tenho tudo isso pronto. Nós fizemos estudo com a Universidade Federal de Lavras e Universidade Federal de Santa Catarina. Mas ela deve ter mais carboidrato e gordura, né? Não, ela é baixíssimo índice de gordura. A castanha portuguesa é a que menos gordura tem. Que interessante. Né? É um alimento muito saudável, muito rico em vitamina B, em vitamina D, enfim. Né? É um excelente alimento, um alimento extremamente saudável. E que proporciona pratos aí, né? Ô Débora, eu já vi que você queria descer, mas eu quero te perguntar uma coisa que está na cabeça, acho que de 99,9% das pessoas que querem se instalar na roça. Como se manter economicamente, né? Aqui. O que você falaria como uma dica assim, básica e... Eu primeiramente, eu diria que assim, é bastante difícil. O começo é bastante difícil, não é fácil, né? Não adianta ter ilusão de que você comprou um sítio, fez uma casinha, plantou, daí a 1 ano você já tem a renda. Não, né? Você tem que aprender a lidar com a terra, você tem que, além de produzir o que toma muito o teu tempo, você tem que se inserir no mercado. E eu acho muito interessante os grupos que se associam. Você gosta da ideia de cooperativa, então? Demais. Então, veja, nós temos aí produtores orgânicos que hoje têm trabalhos belíssimos de organização desses produtores. Então, você aprende nesses coletivos o manejo, porque você tem que aprender esse manejo orgânico, como lidar com a terra de uma maneira saudável, né? Você escolhe melhor os cultivares. Eu diria para você que quer comprar a terra e quer ir para um sítio, para iniciar uma grande pesquisa, o que que dá bem naquela região, né? Como é que você domina o manejo daquele cultivar, né? O que ele vai exigir de você, do teu tempo, da tua condição emocional, né? Você está preparado para isso ou não? É muito importante experimentar. E, escuta, mas assim, será que essas associações cooperativas não podem fornecer subsídios para as pessoas que querem se instalar, por exemplo? Vale a pena vocês tentar isso porque tem mercado e tal? Funciona assim também? Eu acho que deve funcionar. No meu caso, Chico... Não, mas por exemplo, você não participa dessa associação? Eu estou criando. Foi uma iniciativa nossa aqui. Ah, está começando ainda. Está começando, né? E este grupo, que hoje são 14 produtores, né? Hoje esse grupo de castanha portuguesa. De castanha portuguesa. Hoje, o que que nós fazemos? Veja, nós estamos aqui com castanha há 30 anos. Tem outro produtor aqui no sul de Minas, um grande produtor, muito maior que a gente, que também está mais ou menos há quase 30 anos. Né? O que nós estamos fazendo agora, depois de 30 anos de manejo? Pesquisa. Por isso eu falo viva a ciência, viva a ciência, viva a ciência, viva a ciência. Né? É. Em primeiro lugar, nós temos que ter pesquisa. Não adianta a gente, no achismo, querer lidar com a terra. Porque foi 30 anos de achismo. Foi 30 anos de experiência. Sim. Experiências. Mas, que deu certo também. Que deu certo, tá aí. As plantas estão aí. Hoje a gente é uma referência nacional de castanha portuguesa. Somos, acho que, o segundo produtor em volume no Brasil. A gente hoje... aqui a gente tem... Mas apanhou bastante, o papai lutou muito, não tinha material, não tinha informação no Brasil. Hoje, a alegria nossa é que dentro desse coletivo, dessa associação que nós estamos criando, nós estamos fazendo partilha de informações com produtores que estão plantando agora. Mas é isso que eu estava falando, Agora, nós estamos passando, eles vêm conversar conosco, né? Porque interessa para vocês, para fortalecer o grupo, lógico, que vocês formem produtores bons. Esse ano nós iniciamos um processo de discutir exportação da castanha brasileira. Gente, isso eu acho que é muito louco, né? Isso é muito legal. Não, mas olha, pensa bem, a gente importa de outros países e vai exportar. Por quê? Porque o mercado brasileiro não consome. Agora, é tão engraçado isso. Mas tem uma preferência pelo estrangeiro sempre, é isso? Acham que a castanha estrangeira é melhor que a nacional, mas de maneira nenhuma. A castanha nacional é fresca, a castanha é fruto fresco, ele não é... Então, de maneira nenhuma, nós temos excelente qualidade, temos polos de pesquisa no Brasil, aqui em São Bento do Sapucaí. Você quer conhecer sobre castanha? Vai a antiga Cátia, o CDRS, hoje. Sei. Ali eles têm grandes... Procurem a UFLA, tem pesquisadores na Federal de Minas Gerais, né? Que hoje... A Embrapa mexe com isso também? A Embrapa não, eu procurei a Embrapa. Agora, a UFLA, nós encomendamos uma pesquisa de procedimentos para eles. Eles estão trabalhando para nós agora, para a Associação de Produtores, desenvolvendo pesquisa de produção, de manejo e um protocolo pós-colheita. O que é esse protocolo pós-colheita? Ele vai ensinar para o produtor brasileiro como é que vai ser esse manejo quando a castanha cai no chão, a partir do momento. Sim. Né? Então, eu penso assim, Chico, é pesquisa, pesquisa. Se você vai plantar batata, se você vai plantar castanha ou flores, é pesquisa. Antes. Antes, durante e depois. Não, mas o antes pode se não dar com os burros na água, de falar, poxa vida, isso aqui, essa terra aqui não é apropriada, esse clima. Necessário. Polinização, Chico. Isso, cara, você tem que fazer um vídeo só de polinização. Quando dá flor, as abelhas ficam loucas aqui, não fica? Zumbindo. Eu falando com o Chico Abelha. Vocês peçam pro Chico Abelha um vídeo. Você não filmou nenhum assim uma vez? Você não filmou as abelhas nas flores aqui? Não, eu não filmei, mas aqui no sítio a gente tem muita polinização. Deixa eu dar esse toque pro pessoal também que vai querer plantar o que quer que seja. Tenham abelhas. Tem abelhas, tem diversidade arbórea. Tem a diversidade arbórea. Por quê? Se você tem diversidade arbórea, vários frutos, várias flores, você vai ter vários... Tem pólen ao longo do ano, né? As abelhas vêm, elas te buscam, você não precisa buscar abelha, elas te buscam. Eu sempre achei isso também, é legal a gente deixar as que tem na natureza, e para isso precisa ter umas matinhas, uns cerradinhos, né? Umas capoeiras. Sim. Porque é o ambiente delas, né? Sim, sim. E não plantar tudo. Não. Porque aí você tem que colocar abelha. Sim. Porque se você plantou toda a área, como é que... As abelhas viajam, sei lá, 5, 6, 9 quilômetros no máximo, né? Sim. Nós temos aqui também uma coisa bacana, viu, Chico? Nós não fazemos isso. Eu te falei que aqui no Colibri a gente só tem planta, não tem animais, né? Sim. Mas os nossos vizinhos têm animais. E um dos nossos vizinhos cultiva abelhas. né? E eu acho que ele tem uma condição muito interessante, porque as abelhas dos nossos vizinhos, elas se alimentam servem aqui. A vocês. Né? E então, vocês servem as abelhas. Nós temos uma troca que eu nem sei se o meu vizinho tem essa consciência, entendeu? Mas nós temos uma troca importantíssima, né? Que... Por isso a importância do pequeno produtor. Silêncio. Esse silêncio fala muito. É. Por isso a importância do pequeno produtor. O pequeno produtor... Sem querer, um está ajudando o outro. Com certeza. É. E está gerando diversidade, qualidade alimentar, né? É muito importante. Legal. Débora, no fim da história, dá para viver de castanha? Dá para viver de castanha, sim, né? Não dá para ficar rico com castanha. Eu não sei o que é viver. Viver no sítio alimentar. Mas rico, de repente, é você ter o suficiente para comer e consertar seu carro e fazer reforma na casa e viajar de vez em quando. Dá para viver de castanha, tranquilamente. Isso é riqueza para mim, viu? Para mim, riqueza é viver na natureza. Viver junto à natureza. Essa, para mim, é riqueza. Eu e a filosofia, né? A filosofia não me larga, mas assim, é a discussão de valor, que é o que a gente tem que se perguntar. O que é valor para você? É o carro do ano ou é o ar que você respira? Essa é o carro do ano ou é o ar do presente? É o ar desse momento. Não é aquilo que nós estamos respirando agora, Chico. É isso que vale, né? Gente. É. A gente não está... Essa sombrinha fresquinha aqui. Ah, que delícia. Esse silêncio que agora parou a roçadeira. A roçadeira é um barulho, às vezes, como eu disse, né? Aqui a gente mantém sintropia. Jamais usar mata-mato, de jeito nenhum, vamos roçar sim, e deixa o mato no chão. O mato protege a terra, o mato nutre a terra, né? O mato, ele vai criar toda a condição de saúde e nutrição da terra. Então o mato é muito importante, né? E a gente vê o povo aí jogando hand-up, né? Para acabar com o mato, gente, isso tudo penetra na terra, entra no lençol freático e te mata de câncer. Sim. E te mata de câncer. Então, pelo amor de Deus, vamos achar as alternativas. Ah, é mais caro, é mais caro. É mais trabalhoso, é mais trabalhoso. Tudo... Mas a saúde agradece. Né? De todos os corpos. Né? De todos os corpos. Pô, Chico, que legal! De todos os corpos, os nossos, dos vizinhos e dos bichinhos. Não, os nossos corpos. Mental, espiritual, físico, é esse. Legal. Foi isso que eu quis dizer. Legal, todos esses corpos, Chico. Sim, tem profundidade. É isso aí. É isso aí, Chico. Ô, Débora, é o seguinte, o nosso papo tá ótimo, maravilhoso. O que vocês fazem mais aqui, né? Porque tem a pousada que vocês recebem, sim, tem a conversa que vocês conversam, tem as castanhas, né? Sim. Tem os passeios e tal. O que mais que vocês oferecem aqui para quem chega nesse espaço? Tá, vamos dar uma olhadinha. Tem uma área de lazer, sim, que o pessoal também pode praticar esporte, né? Uhum. Aqui assim... Não tem sauna, academia, essas coisas? Não. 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 Okay. Foi só uma pergunta. Não, mas de boa, tá? A sauna, mantém isso aí, não corta não, tá? Essa pergunta é ótima. Não sei se eu vou cortar. A sauna é o sol, tá? Tem uma sauna aqui que é um sauna. Tem uma sauna. É. Né? E a academia, cara, aqui você sobe. Olha lá, ó, vamos olhar quantas voltas você pode dar aqui no Castanhal, entendeu? E na sombrinha, né? Na sombrinha, fazer exercício, sobe montanha e desce. Então você faz exercício. Eu acho fantástico. Eu acho, na roça, né? Eu acho que é muito mais saudável proporcionar essa experiência junto à natureza do que colocar aparelhos e... não, isso não é nossa proposta, não. E a gente tem aqui, na perspectiva de esporte, que eu acho que é muito legal, a gente tem um pequeno campinho de futebol, né? Uhum. Mas que dá para brincar, a gente tem rede de vôlei aqui, sim, né? Então dá para brincar com a bola. E tem uma piscina, na verdade tem 3 piscinas, 2 estão em reforma e uma é esta aqui que nós estamos vendo. Ô, Débora, oi, antes que eu esqueça, animais são bem-vindos aqui, não? Gato, cachorro... Então, nós recebemos até o mês passado, todos os animaizinhos eram bem-vindos. Até que nós tivemos um incidente com os nossos bichinhos. E aí nós ficamos bastante preocupados com isso. Então, isso é uma coisa que a gente conversa. É conversável. A gente conversa, é conversável. Porque se a gente não tiver cuidados, aquilo que pode ser o bem acaba virando uma coisa que a gente não quer, nem para os nossos. Então é uma pergunta que vocês sempre fazem para as pessoas agora, né? As pessoas perguntam e a gente conversa sobre isso, né? Porque a gente precisa ter muitos cuidados. Muitos cuidados. É como se a gente estivesse recebendo as nossas crianças, né? Claro. Quais são os cuidados que nós temos que ter. Uhum. Aí, essa é a área. Essa é uma piscina, é a piscina, né? Aqui está em uso hoje, né? Uhum. Ah, porque tem mais de uma. Tem três, mas duas estão em reforma. Ali é o campinho. Ali é o campinho. Legal. Aqui nós temos o salão, que o restaurante vai descer para cá, né? Então tá em reforma. Gente, parece um pouquinho. Momento... Esse salão é enorme. É enorme. É um salão de estar. Aqui vai ser o restaurante, uma sala de lazer, e nós vamos ter um espaço com biblioteca, com alguns jogos, alguns entretenimentos. Vocês servem café da manhã, não? Servimos. Café da manhã, almoço, e o jantar são as esfirras, né? Do Nabil. Ah, o jantar é esfirra? O jantar são as esfirras. E quem gosta de sopa igual eu, gente? Tem uma sopa deliciosa que a Débora que faz. Eu diria caldinho, né? Eu sempre tenho caldos aqui que eu preparo. Ó, apesar de estar bagunçado, vou mostrar porque... Não, mas é por causa do espaço, né? Que as pessoas podem... É enorme aqui. É gigante. Aqui que vai ser o salão aqui com o restaurante. Restaurante e tudo mais. Hoje tá uma bagunça, né? Hoje tá depositando aquilo que... Aqui, Chico, era... Todos essas árvores, esses espinhos, nós tivemos que derrubá-los. Estava um perigo, eles começaram a cair pela idade. Olha lá, estão caindo, tá vendo? Sei. Então, nós vamos ter que refazer aqui as árvores, né? Vamos o paisagismo, mudar, né? Todo o paisagismo. Nós vamos mudar. Ali é o Marquinho. Eu sei que estava fazendo barulho. É? O Marquinho tá aqui com a gente, uma coisa muito legal. Deixa eu falar isso para as pessoas. Vamos lá. Marquinho tá aqui conosco. Vamos lá, perto? Vamos lá, Marquinho. Você consegue descer aí? A Érica também, tá? A Érica também. A Érica também. Aqui a história... A Érica tem vergonha. Acho que eu tô fazendo uma maldade com a Érica. Mas já filmei. Mas a história do Marquinho é uma história muito legal, né? As pessoas que estão aqui conosco estão há muitos anos. Marquinho já está aqui há 15 ou 17, Mar? 15 anos. A mulher dele trabalhou conosco 17 anos. E outras pessoas que trabalharam muito tempo. Agora, uma coisa legal é que assim, vira quase que meio família. O Marco morou aqui no sítio. Na casa que hoje meu pai mora, o Marquinho e a Lili moraram muito tempo. E hoje o Marquinho tem o sítio dele. Ah, que legal. Hoje o Marquinho é meu vizinho. Legal não? Muito legal. Isso não é legal. Tudo bom? Beleza? Tudo bom? Isso é muito legal. Então hoje o Marquinho tem a roça dele, né? A casa dele, onde ele planta. E aí você presta serviço aqui? Sim. A gente tá aí, se ajudando. A gente se ajuda. Você nasceu aqui, Marquinho, na região? Não, eu sou de Campinas. Ah, você é de Campinas? Sim. Ah, eu pensei que você era mineiro. Eu sou de Campinas. Meu pai é de aqui perto de Pouso Alegre. Ah, tá. Por isso que veio pra cá de volta. Ele fez uma jornada pra Campinas e depois retornou pra Minas. Aham. E você foi carregado nessa jornada? Não, na realidade eu nasci lá mesmo. Ah. É. Mas depois você voltou pra cá por quê? Ah, a gente voltou porque a cidade grande é meio complicado de educar, criar e educar muitos filhos. Sei. A gente é de uma família de 9 irmãos. Tá. Então era muito punk. Entendi. Então a gente retornou para... Você percebeu que aqui tinha um ambiente mais adequado porque você queria para os seus filhos? É, na realidade, meu pai, né? Ah, ele que retornou? Ah, entendi. Meu pai, a família teve 9 filhos. Entendi. Então aí ele retornou e eu era pequeno, tinha 1 ano e meio. Aí a gente está aí, seguindo os passos do nosso pai. Então você deve ter seu próprio negócio também ali. Você deve desenvolver alguma atividade ali ou você só presta serviço? Não, só presto mesmo. Só presta serviço. Não tem nenhum porquinho, galinha, mortinha? Sim. Ah, então tem. Tem umas... Sim, ele fornece os ovos aqui do Sítio Colibri. Eu falo que aqui você come ovo de galinha feliz. Uhum. A galinha feliz, porque é a galinha solta, é a galinha criada. Que conhece o galo. Que conhece o galo é amigo, tá solto. E as galinhas que o Marquinho cuida. Ah. Ela é feliz porque esse moleque, ele é ouro. Escuta, e quando os hóspedes vêm aqui, querem conhecer uma vaquinha, um porquinho, uma galinha, nós temos... você leva no Marquinhos? Não? Pode ser? Não, pode ser. Se o Marquinho quiser receber em algum momento para ver as galinhas, isso tem que ser agendado também, né, Chico? Mas tem como a pessoa... Tem, a gente pode, se tiver disponível. Mas aqui tem também vários sítios e fazendas que tem essa possibilidade do turismo rural, né? Para conhecer isso, a vaca, mas a não tem o turismo como um trabalho já formal? Não, não. Na verdade, as pessoas vivem da terra. O Marco, ele falou, ah, eu não vendo. Mais ou menos, ele abastece o Colibri. Ai, então, ele abastece então vende o Colibri. Bastante, né? Ele vende um pouco, não é tanto assim. Falar nisso, tem ovo caipira sobrando para vender? Opa! Tem? Ah, então, eu tenho até caixa no carro. Eu tenho umas 10 caixas, você vai ficar feliz. Que bacana. Então você pode providenciar umas duas para mim, já que eu já compro, tá bom? Tranquilinho, suave. Beleza. Obrigado. Alface, cheiro verde. Ai, que isso você tem. Mas ele também tem a cultura orgânica, viu? Marquinho também, ele pegou essa vibe, tudo que ele faz, né, Marquinho? Mas é a parte mais bem orgânica mesmo. Mas por que você foi pro orgânico? Porque você sabia? É, não tá totalmente orgânico, mas indo pro lado do orgânico, eu prefiro assim. Você prefebeu? É, só que é mais natural, as coisas bem saudáveis. Saudável, né? É, não tem outra explicação. É. E aí você procura informação sobre isso aonde? Ah, eu tô pegando um pouquinho de com a Débora. Com a Débora? É, com os companheiros dela, os amigos dela, mas bem pouco mesmo. E na internet, você não vai? Ah, busco pouco. Por enquanto. Aham. Na internet tem bastante coisa. Ah. Tem um canal do Chico Abelha que é muito bom lá. Ah, sim. É o meu. Que legal. É verdade. É, depois eu vou passar para Débora. Chico Abelha, Você vai seguir que você vai aprender muita coisa. Tem bastante coisa de roça aqui, né? Tem. E tem dessas pessoas, igual a Débora, que saíram da cidade e estão querendo vir para a roça. Você é um deles também, né? Sim. Na verdade. Sim. É. Estamos aí seguindo os passos. Eu vou te passar uns vídeos. Hoje à noite eu já passo já. Beleza. Eu sou rápido. Já indo. Legal. Agradeço. Tá joia. E aí, Débora, vamos pra onde? Vamos caminhar? Obrigado, Marquinhos. Obrigada, valeu. Obrigado, valeu. Alô. Biblioteca, casinha de barro. Vamos mostrar isso aí, aqui, gente. Ó. Isso aí as crianças adoram. Gente, eu gostava dessas coisas quando era criança. Isso aqui é inspiração da minha infância, que meu pai fez para a Raíssa. Gente, que delícia! Ah, lá dentro tem condição de brincar de casinha, né? Olha que coisa gostosa. Mas cadê as coisas da parede? Ah, então, nós não estamos com tudo pronto ainda. Ah, vocês estão pintando, reformando. Então, devagar, tem muita coisa aqui. Tá em obra. Tá em obras. Olha, Chico, cuidar de um sítio barato isso. Ainda mais quando você tem hotelaria, você tem uma pequena cidade. Você tem uma ideia, nós mudar a rede de água, mudar a rede de esgoto. Essa semana nós fizemos toda a troca do sistema de iluminação. Isso não é pouca coisa, é como se fosse uma... Trocar a fiação? Toda a fiação. Eu imagino, filho. É uma obra que... É uma obra. É uma obra. Aqui tem a biblioteca. Na verdade, essa biblioteca ela ainda precisa ser melhor construída. No momento... Gente, mas alguém lê livro ainda hoje? Como é que é isso? Explica pra mim, Débora. Bom, você tá num espaço de gente que gosta de filosofia, né? Então aqui o povo lê muito. Ah, então é vocês que leem, né? Mas assim, tem gente que vem se hospedar e acaba curtindo, né? Esse é um trabalho do meu pai, é outra coisa do meu pai. Meu pai tem umas coisas, cara, que eu curto muito, né? Filha é uma tranqueira, mas eu curtiria se ele não fosse meu pai também. Que essa coisa, hoje em dia, no meio nos processos digitais, a gente fomentar que uma pessoa sente e leia um livro. Por isso que eu quero que você fale com a Patrícia e com aqueles meus amigos contadores de história, o Moisés e a Patrícia. Porque a gente tem que voltar à cultura da leitura, Chico, a gente precisa ler. Se não for a leitura, a contação de histórias, né? Ou a contação de histórias. E eu vi um vídeo teu, que você me disse que você morou sozinho um tempo e que à noite você não tinha nem luz, tinha vela, mas que você lia. Não, mas eu lia quando não tinha internet, eu não tinha celular. Maravilhoso isso! Mas eu tava em contato com o mundo através daqueles livros, através dos livros, Percebe? Eu viajava. Ah, imagino. Imagina, você se constrói. A luz de vela, Maravilhoso isso. Eu ouvi, na hora que eu vi isso, eu falei, essa é a construção necessária. Nós estamos perdendo a cultura da leitura. Gente, vamos lá resgatar alguma coisa? Nós perdemos a cultura da terra. Vamos lá resgatar essa cultura? Nós estamos perdendo a cultura da leitura. A gente lê pequenos fragmentos da internet, que tem que ser curto, senão não tenho paciência. Que estruturação mental eu vou ter se eu não tenho paciência de conhecer, percebe? Sim. E conhecer não é só imagem. Eu acho que nós estamos formando um novo homem, que eu não sei o que, vai ser feito dele, para onde nós vamos, né? Eu acho, Chico, você foi para a Índia, não foi? Fala aí, filósofa. Mas você fala para a gente da Índia. Depois eu falo, eu quero que agora o filme é sobre vocês. Tá, mas eu vou te falar sobre você, tá? Porque é importante. Vamos fazer uma troquinha aqui. Você tem um minuto para falar. Eu? Não, porque eu não sou objeto do vídeo. Ok, você foi para a Índia, né? Sim. E lá existe todo um pensamento da cultura védica, né? E que o próprio conhecimento ocidental, que vem aí a partir da filosofia e tudo mais, do pensamento grego, da cultura grega, ela bebe no pensamento védico, lá nas escrituras indianas de 5, 7 mil anos atrás. Né? Isso é leitura, gente. Isso é conhecimento. Se você pegar as tuas ervas, as coisas que hoje você trabalha para que as pessoas conheçam, que as ervas medicinais, que as plantas, que o sol, que o movimento, isso está dito pelo homem enquanto conhecimento há 5, 7 mil anos atrás. Está escrito em livros. Sim. Então nós vamos ter que inventar a roda de novo, ou a gente pode ir lá e ler? Ah, Chico, eu acho que canseira! Que canseira, vamos ler! Mas a filosofia védica, não é tudo cíclico? Tudo é cíclico. Então, tudo é cíclico. Aceite isso que dói menos, filho. Pode ser. Nossa, mas é muito difícil imaginar que não lemos mais. Para mim é difícil isso, né, Chico? Não é? Mas agora, por exemplo, a informação, ela existe no audiovisual hoje em dia, né? Sim. Eu imagino que trabalha áreas diferentes do cérebro, estimule capacidades diferentes do ser humano. Sim. Porque quando você lê, você cria. Sim. E quando você recebe um audiovisual, você cria muito menos, ou zero, né? Mas é o que nós estamos tendo para hoje, filha. Aqui, ó, Chico falou uma coisa, quando você lê, você cria. Co-cria. E esse processo de criação talvez seja o processo mental mais rico do homem. A criar cultura, cultivar, bababi, bababá, é criar. Né? A gente precisa desenvolver o processo criativo, né? É necessário desenvolver. A leitura faz parte de desenvolvimento do processo criativo, né? Chico, eu gosto. Nós vamos longe assim, hein, tia? Ô, Débora, eu tinha te perguntado mais coisas que vocês fazem aqui, né? Não sei se você respondeu tudo. Eu acho que esse vídeo ficou legal. Eu não sei se a gente pode passar para a segunda parte, que vai ser o seu pai, né? Vamos para ele. Agora? Já. Já? Então já. Vamos. Vamos lá. Vamos ver de onde, que árvore que saiu esse fruto aqui, né? Vamos lá.